saiu tanto óleo aí, que é Ingrid. O que acontece? O caminhão perde tração, consegue subir, parada aí, tá editado, aí ó, tá tudo editado, ó. Eu sei que é uma trouxa, mano. É sério, pô, foi o brother de Sorocaba lá. Pergunta pra ele, é verdade ou é mentira? I dropped down again from a star on a desert island full of skies. And I saw a boy looking up, dreaming of his future from my past. Agora pula! Pula, trouxa! Pula, trouxa! Vai! Ah, vai se fuder, Júlio. Eu tô fazendo cobertura cinematográfica aqui. Para o barulho e para de fumar. Oh!
perdido. Ah, tá perdido. Sure.
Tá pronto pra ir embora? Ê, ê, bota pra mim, então. Vamos embora, porra. Bora, mano. Bora. Eu tô pronto. Mas ele... Só voltou, Senko. Ele achou que ia pro campo. Ele achou que ia encontrar o banheiro. Aí ele tá chegando na montanha, mas não tá pronto. Tá perturbado. Puta roda. The dealer for nickel or to sell you about the pusher on your body, love will leave your mind to scream. God damn, I'm the pusher.
7. Eu vou fazer uma bola, dá para ver.